Bem-vindo à Fórmula 1. Oi, como vai? Então, o ritmo das melhorias está bom, mas eu acho que precisamos trabalhar mais para nos mantermos competitivos. Aqui está o relatório. Chegamos a essa, que é a mais longa pista do calendário da Fórmula 1. Bem-vindos ao circuito de Spa-Francorchamps, para essa sessão de treinos livres. O circuito de Spa é realmente uma das pistas mais emblemáticas do calendário. E o Rouge é uma das melhores curvas da história da Fórmula 1, com um balanço esquerda-direita-esquerda e uma subida cega. A Eau Rouge já testemunhou alguns momentos impressionantes em sua história. Lembro da destemida ultrapassagem de Mark Webber sobre Fernando Alonso ali, em 2011. Todo o público prendeu a respiração quando Mark ultrapassou o várias vezes campeão do mundo por fora, a mais de 270 km por hora. Não force tanto o carro por enquanto. A pista ainda está verde.
nas primeiras voltas. Um treino interessante. Vamos lembrar os três primeiros que são Rosberg, Hamilton e Kimi Raikkonen. E está terminado o treino. Nos vemos em breve.
batida foi bem forte. Confirme que... Agora que todos os carros cruzaram a linha de chegada, confira de novo os três primeiros. Raikkonen, Uma Williams e Felipe Massa. Obrigado por acompanhar o treino livre conosco hoje. Voltamos em breve com mais emoções da Fórmula 1.
próximos 15 minutos. Executamos nenhum dos nossos programas no decorrer dos treinos. Se conseguirmos registrar esses dados, vai ser bom para o desenvolvimento do carro. Então, devemos nos esforçar para isso até o fim da sessão. We'll be right back.
Vamos dar uma olhada rápida na classificação ao final da sessão. Estes são os três primeiros: Rosberg, Ricardo e Felipe Massa. E com isso terminamos um treino interessante. Vamos torcer para ver mais emoção durante o fim de semana. Olá, como está? Parece que você se envolveu em uma rivalidade. Isso é bom, faz o pessoal falar de você. Mas não deixe de se sair melhor, tá bom? Como vai? Só vim passar seus objetivos de classificação nesse fim de semana. Classificação em Spa, uma das pistas mais intensas do calendário da Fórmula 1. Com a rápida reta em subida e a chicane ou rouge, essa pista é para quem tem nervos de aço. Tradicionalmente, quando se trata de conseguir a volta mais rápida na pista, o negócio é aproveitar a velocidade máxima. Será que basta tirar o máximo de pressão aerodinâmica possível, segurar nas curvas e pisar fundo nas retas? O máximo de velocidade é algo que os pilotos vão buscar aqui. Presumindo que o carro esteja relativamente preparado para o restante da volta, é provável que o piloto ganhe um tempo nas retas. Se o piloto estiver muito mais lento, terá dificuldade nas ultrapassagens.
grid está montado para a corrida de amanhã. Mas, antes de terminarmos, vamos lembrar os três primeiros. Uma Williams, Raikkonen e Sebastian Vettel. A classificação está terminada. Agora, só falta a corrida. Vamos transmitir o Grande Prêmio ao vivo amanhã. Não perca!